Queridos amigos dos Arautos do Evangelho, mais uma vez com curiosidades do Canadá. Bom, hoje não podia deixar de ser uma super curiosidade, mais ou menos repetida com a última. No dia da Senhora Dona Lucília, dia 21 de abril, que era sol e neve. Hoje também, sol e neve, nas vésperas e o dia das mães. Interessante, né? E é uma coisa completamente inusitada, porque já estamos na primavera desde o dia 19 de março. E olha, neve, senhor. O pessoal daqui disse que isso não é comum assim, não. Não era pra ter neve. Agora, consegue ouvir os passarinhos? É primavera. Isso é primavera. Tem flores pra todo lado. É impressionante. Eu não sei porque essa da neve assim, hoje, né? Porque faz... Já o inverno acabou. No dia 19. Engraçado. Dia 19 de março, dia de São José. E olha, tá nevando. Eu acho que é por causa do dia da véspera do dia das mães, né? Eu acho que é por causa disso. E tá com muitas flores. É primavera, né? E engraçado. Flor com neve. Chega muito interessante. Você tem noção? Vou mostrar aqui uma flor que é muito comum aqui na América do Norte. Muito comum mesmo. Desculpa que tá tudo balançando assim, porque tô andando aqui no meio da grama. E vou mostrar aqui uma florzinha. Já dá pra ver aí. É uma florzinha. Sabe que eu não sei o nome desse negócio? Pronto, chegamos aqui. Não sei se conseguem ver aí o gramado. Oi, olha lá em cima. Bom, são os gansos canadenses. Olha como que fica. É muito bonito. Aqui na América do Norte, isso é uma praga. Conseguem ver, não? Conseguem ver? Então, ela aparece... Eu vou arrancar uma aqui. Vocês veem? Ai! Olha aqui. Ela parece uma margaridazinha, um crisantemozinho, um mini crisantemo. Quando ela amadurece, quando ela seca, ela forma aquela espécie de monte de sementinhas assim. Eu não sei se aí no Brasil chama-se dente de leão, uma coisa assim. Eu não sei como é que é. Sei que as pessoas sopram, assim, sai voando aquele monte de sementinha. Mas é isso. Ah, outra coisa que eu queria mostrar, antes disso, olha nas árvores. Tá vendo? São os brotos. Até essa parte aqui... Ah, não sei se a câmera vai pegar direito. Isso aqui cresceu agora, em um mês e pouco. Isso aqui era até o inverno. Aí cresceu isso rapidão e agora já vai sair aqui as folhas. Todas as árvores têm, de todas as espécies. Todas as espécies não, exagero, né? A maioria delas aqui da América do Norte. Tá vendo essa outra? Como é que é? É diferente. As únicas que não fazem isso são os pinheiros. São chamados evergreen, sempre verde. Cadê? Nossa, chegando aqui, Mata Divina Graça. Nossa Senhora das Graças. E aqui está, não sei se lembra que tinha um presépio aqui no Natal. Aqui está sempre verdinho, sempre verdinho. E já cresceu bastante, porque antes eles estavam aqui, ó, mais ou menos. Olha o tanto que já cresceu. Quando é primavera, as plantas como que se despertam assim, e cresce bastante. Vejam essa outra árvore, que coisa mais curiosa. Deixa eu ver se eu consigo mostrar bem direitinho. Tá vendo aqui? Aqui foi onde ela tinha parado de crescer até o inverno chegar. Parou aqui. Isso aqui tudo cresceu agora. E já cresceu e já tá dando flor. Olha que curioso. E já as folhinhas saindo também. Interessantíssimo. Essa outra aqui é roxa. Acho que ela é roxa assim de natureza mesmo. Também ela é filhotinho também, é uma árvore pequena. Tá crescendo ainda.
E ela já tá com as folhas aí. Ei, Junior! Olha o que ele tá fazendo. Junior! Que? Olha só. Vem cá. Good boy. É uma coisa para colocar comida para passarinhos. E a gente coloca lá e veio um monte de passarinho colorido. Aqui no Canadá também é cheio de passarinho colorido. Hoje é a turma dos amarelinhos aí. Mas tem outro dia, parece outras cores também. Interessante, né? E com neve. Olha que curioso, assim, ó. Vamos chegar lá perto para ver qual é a reação deles. Vamos espantar tudo. Oi. É interessante, é que neva forte, forte, forte. Depois para. Aí derrete tudo, rapidinho. Porque tá quente. É, não dá pra entender como que tá quente e tá nevando, né? Eu não sei explicar isso também, não. Deixa eu ver se eu consigo mostrar o céu como é que tá, pra vocês entenderem por que que neva e faz sol ao mesmo tempo, né? Porque parece uma contradição. Quer dizer, na realidade é um pouco contradição mesmo. Ó, ali tá nuvem. Só que você vai passando, puf, outro lugar tá sem nuvem. É aquela nuvem da neve. E assim, e agora tá o quê? Eu não sei se chega a estar a 0 grau, não. Eu não sei qual que é a temperatura agora, não, mas tá, pra mim aqui tá só na terra. Super interessante. É isso. Valeu, foi o Belo Horizonte. Agora tô com sangue quente aqui. Enfim. Eu acho que super interessante essa curiosidade. Pena que eu não pude filmar na hora que tava mais neve, super intenso. Que foi igual uma tempestade. Foi realmente uma tempestade de neve. Muito interessante. Ficou tudo branco. Puf! Parou. Puf! Subiu tudo. E tá assim o dia inteiro. Desde manhãzinha. E agora são 1 da tarde, mais ou menos. E tá assim. Abre, faz nuvem, sombra, sol e neve. Muito interessante, né? E isso é uma coisa curiosíssima, porque o clima não tá frio. Assim, pra mim, né? Pra mim, né? Acho que teria gente que estaria virando pinguim aqui. Mas, tirando um vento assim, tá super agradável. Tá um céu aqui na Terra, viu? Tá o quê? Menos um? Não chega a menos um. Deve estar 0 grau por aí. Muito bem, né? Eu tinha dito que nós íamos filmar quando tivesse nevando mais forte um pouco. Eu acho que tá um pouco mais forte agora. Olha que tanto de neve. Não sei se vocês conseguem ver bem. Vamos chegar ali perto de Nossa Senhora. Oi. Pior que eu tô filmando com... assim. Não conseguem ver? Interessante, né? Olha que coisa impressionante. E uma coisa interessante da neve, que ela... Você sabe quando você, assim, às vezes fica meio bobo olhando para chuva, assim, meio hipnotizado com a chuva? Vê as gotinhas de água caindo? A neve hipnotiza muito mais. Você fica assim olhando. Nossa, olhando. Para aquela paz. Impressionante. Por aí. Mas é isso aí, meus amigos. Mais essa curiosidade que não podia deixar de passar. Peço desculpas pelo fato de não ter feito vídeos mais com frequência, mas é que nesse negócio de quarentena parece que o tempo sumiu. E é isso. Rezem por nós. Salve Maria!